O deputado Fabião Gomes apresentou esta semana projeto de lei que declara Tocantinópolis capital do esporte. Nós estamos com um projeto de lei, é, devido à desenvoltura da nossa querida Tocantinópolis, uma cidade da região do Bico Papagaio, com 23 mil habitantes, ela tem se desenvolvido no, na área do esporte, principalmente no futebol. Mas em todas as áreas também, sempre temos é, práticas esportivas é, acontecendo durante o ano. Mais o mês de julho e de junho ele se desenvolve mais na beira do rio, com futsal, é, o futebol, e nós tivemos os jets na nossa beira do rio, nós temos uma área ampla para pra praticar o esporte, temos o terceiro maior estádio do estado hoje na nossa cidade. Isso para nós é de muita importância, pelo desenvolvimento que tem se dado. Esse projeto é um projeto que demora um pouco, porque depende muito de verbas. Já tem a promessa, Eduardo Gomes, uma verba de 700 mil reais para construir dois estados nas aldeias. Nas aldeias, mãe, a aldeia Mariazinha e a aldeia São José. E o senador já nos prometeu esse recurso. Então, nós estamos fazendo isso para dar mais ênfase ainda ao esporte naquela região. E por isso estamos reivindicando que seja. Declarado é Tocantinópolis a capital do esporte no estado do Tocantins.